E tem 11 processos 41.500.23.19.2018, 41.25.2000, dígito 22. Pedido formulado pela ProPower, geradora de energia limitada, de liberação das garantias de fiel cumprimento relativas às PCHs Machadinho 1 e Cachoeira Formosa. Diretor relator, doutor José Jurosa. Em 29 de novembro de 13, a ProPower geradora de energia solicitou a devolução da garantia de fiel cumprimento relativa às pequenas centrais elétricas Machadinho 1 e Cachoeira Formosa, tendo em vista o entendimento da diretoria colegiada em caso semelhante deliberado em que a alteração do cronograma de implantação não foi condicionada ao aporte de garantia de fiel cumprimento. E por meio da nota TEC 71 de 14, a SCG fez análise e opinou favoravelmente a deliberação das garantias. E o assunto foi inscrito na pauta do dia 13, na 13ª reunião pública ordinária, do dia 22 de abril. No entanto, durante a discussão da matéria, houve questionamento sobre real similaridade do caso com aquele referente à PCH Tamanduá, ou seja, se as garantias de fiel cumprimento teriam sido aportadas pela mesma razão. Assim, decidi retirar o processo de pauta para que pudesse ser reanalisado pela SCG. Ao reexaminar o assunto, a SCG, mediante nota técnica 185, concluiu que a recomendação anterior estava equivocada. Isso porque a razão para a solicitação de aporte de garantia decorreu de um ato discricionário da agência, objetivando reunir maiores garantias de implantação das usinas, já que as outorgas estavam prestes a ser revogadas em razão do atraso de obra, conforme constou dos termos de intimação 1007 e 1012 da FCFG. É o relatório. Procuradoria. Trata-se aqui do pedido de devolução das garantias de fiel cumprimento. Que a Procuradoria retoma a manifestação anterior, na última reunião que isso foi deliberado, quanto à desnecessidade da devolução da garantia de fiel cumprimento nesse caso. A ProPower baseia-se no seu pleito em deliberação da diretoria colegiada, ocorrida em 5 de novembro de 13, relativa à alteração do cronograma de implantação da PCH Tamanduá. E naquela ocasião, por meio da nota TEC 338, a SCG entendeu que não havia amparo legal para exigências de aporte de garantia fiel cumprimento nos casos de alteração de cronograma de implantação de empreendimentos outorgados com base na resolução normativa 395 de 98. Considerando que a exigência do aporte de garantia de cumprimento se deu somente a partir da resolução 343, a SCG opinou que, para as usinas outorgadas no termo da 395, a aplicabilidade da cobrança dessa garantia ficaria restrita aos casos de transferência de titularidade por força da disposição explícita no artigo 18 da 343. Embora as outorgas da PCH Machadinho e PCH Cachoeira Formosa tenham sido transferidas para a ProPower por meio da resolução autorizativa 1460 de julho de 2008, ou seja, antes da decisão da edição da REN 343, essas usinas não guardam similaridade no caso da PCH Tamanduá. Os efeitos do termo de intimação 1007 e 1012 foram arquivados pela diretoria porque a ProPower concordou após ter sido formalmente consultada em aportar garantia de fiel cumprimento, conforme demonstrar o seu real compromisso perante a agência com a implantação das usinas, em consonância com o novo cronograma apresentado. E não há porque se falar, portanto, em devolução das garantias, e elas certamente serão executadas se as obrigações assumidas pela ProPower relativa à implantação das usinas em comenda não forem cumpridas. Do exposto e considerando o que consta do processo, voto por indeferir o pedido formulado pela ProPower geradora de energia para devolução das garantias de fiel cumprimento relativas às pequenas centrais hidrelétricas Machadinho 1 e Cachoeira Formosa. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por indeferir o pedido formulado pela ProPower geradora de energia limitada para devolução da garantia de fiel cumprimento relativa à pequena central hidrelétrica Machadinho 1 e Cachoeira Formosa.